bass in your face. A gente tem que ser grato a Jesus, não a um CNPJ. Então, eu queria pedir perdão, porque vocês são almas preciosas para Deus. Vocês só não aceitaram mais serem manipulados. Então, eu quero pedir perdão. Perdão porque um dia eu julguei vocês e hoje eu entendo o que é ser bloqueado pelos ex-membros. Eu entendo o que é ser chamada de pombagira, de coisas horríveis, de dizer que a gente vai ficar 7 vezes pior. Tô fazendo esse vídeo justamente porque, graças a Deus, agora já passou bastante tempo. Eu trabalhei muito o perdão, porque eu acho que vocês se recordam que no ano passado eu relatei que eu estava lutando contra uma mágoa de uma pessoa de dentro da Igreja Universal, que eu poderia destruir a vida dela, mas é isso que ela quer. E eu ainda acredito que ela me derrubou porque ela queria o poder, porque eu seria do diabo, né, por estar falando mal dela, dessa pessoa, e ela seria de Deus, porque a gente aprende, né, que quanto mais a pessoa é perseguida, eu aprendi a nem elogiar as pessoas, porque isso estava massageando o ego das pessoas. Então, se eu falasse a verdade sobre essa pessoa, né, para ela e para as outras pessoas da igreja, eu seria do diabo e ela de Deus. Só que eu entendo que cada um dá o que tem. Essa pessoa não conhece Jesus, só consegue ter misericórdia quem um dia precisou dela. Então eu posso te dizer assim, do fundo do meu coração, eu te perdoo e eu oro por você, para que Deus tenha misericórdia de você. Porque você, querida, você não derrubou só a mim. Você derrubou muitas esposas de pastor. Muitas, muitas. Eu tenho amigas que estão muito feridas, que eu oro pela alma dessas minhas amigas, porque graças a Deus eu passei por uma experiência de quase morte em 2014, onde eu vi minha alma saindo do corpo, aonde eu sei que existe um depois, eu sei que Deus é vivo. Eu amo Jesus mais que tudo na minha vida, porque se eu não tivesse passado por isso, por ver tamanha maldade, frieza nas palavras de algumas pessoas que dizem ter o Espírito Santo, mas matam almas, falando que estão ganhando almas, sem se importar com milhares de almas que estão sendo levadas para o inferno. Eu acredito na justiça de Deus. E eu acredito que no dia do julgamento dessas pessoas, Deus vai cobrar. Olha, eu estou muito cansada, mas eu estou muito feliz porque as coisas irão sair da forma que eu idealizei. É isso aí, meu amor. Sem luta não há vitória. Então vamos pra cima. É isso aí. Todo mundo esperando que eu abri meu bocão e falar, mas vocês vão ficar esperando. Porque se eu começar a falar, eu não vou parar. Então, vou ficar batendo cabeça pra maluca dançar? Deixa que o hospício trata. Aí, diz a minha assessora, eu sou uma mulher business. Fazer minhas malas, porque amanhã cedinho eu tô indo pra São Paulo. Sabe fazer o quê?
trabalhar. Porque eu não tenho o tempo que as pessoas têm e nem quero ter. Tem coisa que não muda em nada. Leve uma coisa pra vocês. Se você parar no meio do caminho pra catar cada pedra que te tacam, você nunca vai sair do lugar. Você sabe quem você é? Então o que o povo fala ou deixa de falar? Não, já deixando de antemão aqui pra quem tá enchendo a porra do meu saco no direct. Eu prefiro hoje, analisando várias coisas que aconteceu, né, ter paz do que ter razão. Porque se eu abrir minha boca não vai dar certo. Eu não vou ganhar nada com isso. E olha, eu tô ganhando muito quietinha. Então eu prefiro estar quietinha. Na minha, trabalhando, quietinha. Entendeu? Quietinha. Que é isso que eu quero. Paz. Que eu tenho paz, graças a Deus. Posso dormir tranquila. Todos os dias. E é isso. Boa noite.